você vai querer fazer alguma coisa? A hora é essa. Ready! Fight! Tudo acaba agora. O resto é comigo. Tudo acaba agora. Tudo acaba agora. Você cometeu um grande erro. Você me deixou morto. Muito. O resto é comigo. Mas que saco. Tudo acaba agora. Mas que saco. Tudo acaba agora. Tudo acaba agora. Que bom que não estende o meu fardo.